say who let to me say? I'm the boy from the hunter. Me I start there from nowhere. Now the boy taking over. They say who let to me say? I'm the boy from the hunter. Me I start there from nowhere. Now the boy taking over. They say who let to me say? Yeah, yeah. I'm the boy from the hunter. Yeah, yeah. Me I start there from nowhere. Yeah, yeah. Now the boy taking over. Yeah, yeah. They say who let to me say? They say who let to me say? They say who let to me say? They say who?
I broke that curse. Fuck me. When I face my worst, I grew and it threw me dirt. Made double when it gave me the work. Hit the bank every morning on the first. Hit the bank every morning on the first. Hit the bank every morning on the first. Hit the bank every morning, every morning, every morning.
dessa. A partir de agora, o tempo tá bom no Loftus Road Stadium. Palco do jogo já começa. Eu sou o Guga Villani e tenho a honra de narrar o jogo ao lado do amigo Caio Ribeiro. Hoje temos um duelo entre duas grandes equipes, então que seja um grande jogo. Bola rolando daqui a pouco, expectativa de um grande jogo. Dia que pode... Espetacular, pega o goleiro! Bate, manda para a área. Isola de lá na batida do escanteio. Tranquila a defesa. Entra bem, desarma. Aplicada a lei da vantagem, segue o jogo. Ele vai para o ataque, tem opções. Defesa segura, sem problema para ele. John. Bola sendo trabalhada no ataque, terço final, quero ver. Avança, conduz, uma boa. Perdeu, matou o ataque. Arrisca por elevação. Passou de passagem. Sai o cruzamento. Vem para a área. Chance desperdiçada. Bem, consegue o desarme. Sai o cruzamento. Gol! Palmas de pé para você. Que chute! Foi esse! Tá aí no replay, foi uma pintura mesmo. Arriscou e foi muito feliz. Eu confirmo, placar 1-0. John retoma a marcação, bem na bola. A marcação dá espaço, o Wolves avança na ponta. Não saiu o ataque, a bola é da defesa. Atenção, atenção, tem ataque. Olha só, sobra campo para arrancada. Gol! Fácil com o gol escancarado. Vamos rever o gol no replay. Teve reflexo e técnica. Aproveitou o rebote, bateu de primeira, sem chance de defesa. Consegue o corte. Lá vem a bola na área. Mas tem goleiro para ficar com a bola. Bueno. Por cima, a bola é boa. Bueno. Vem o ataque tentando encaixar a jogada.
tenta o cruzamento, afasta o perigo. Boa presença no campo de defesa. Cochilou, o cachimbo caiu. Tem apoio chegando por ali. Bandeira levantada. Ela estava em condição irregular. Posse de bola retomada. Sai a jogada, sai o ataque. Não durou nada. O ataque já está interrompido. Vamos. Vai partir para cima. Gol! Ele estava livre. Era só empurrar para o gol. Olha isso de novo, Caio. Fácil, fácil. Não tinha como perder essa. Aí facilitou, né? O gol completamente escancarado, não tinha como perder. Avança bem, ganha campo. Vem direto. Mas o goleirão pega. Vem no lance, tranquilo. Eles perdem a posse. Enfiada perigosa, quero ver. Subiu a bandeira. Impedimento marcado. Sobe a placa dos acréscimos. Mais um minuto, tá na tela. Houve o desvio, vem arremesso. Olha só, bola na confusão. O ataque parecia bom, vacilou, perdeu. Final do primeiro tempo. Até aqui, jogo de um... O apito, vamos nessa. Bola rolando de novo. Segundo tempo. Sai a bola. Lateral confirmado. Bueno. Arriscou, bateu. Carrega no ataque, tem opção. Que chance!